é um Tempra IE, né? Que ele inicialmente era um bico só de injeção, né? Ele é de ano 96, né? E esse carro já está na família há um bom tempo, né? Meu pai pegou ele praticamente seminovo, né? E depois de um bom tempo ele passou para mim esse carro e com o tempo eu estou melhorando, né? Aperfeiçoando ele, né? Até que eu cheguei num patamar que eu queria melhorar ele, porque ele sendo um bico só, é um carro um pouco lento nas saídas, né? Nas retomadas, né? Aí eu falei, não, como eu gosto muito do carro, nunca tive interesse em vendê-lo, né? Eu falei, cara, vou dar uma incrementada nele para ver se eu consigo deixar ele um pouco mais forte. Então eu corri atrás do kit do turbo, né, original do turbo, eu adquiri o coletor de admissão, né, as tampas, toda a parte mecânica do Tempra Turbo, né, só não o motor. O motor eu deixei original, né, e coloquei uma turbina pequena, uma PLzinha 240, né, coloquei uma Pandu mais moderna, né, para deixar o sistema de injeção mais perfeito. Botei a flauta com os quatro bicos, os bicos Dex 80, né? Aí, com questão de regulagem, o carro ficou um carro gostoso de se andar, pegou uma retomada gostosa, ficou macio, né? E chegou até o que eu esperava, né? Um carro mais forte, né? E não tão forte, né? Mas um carro gostoso de se andar na rua, né? E aí tive a necessidade de preparar a suspensão, porque você sabe que o carro, quando ele pega mais retomada, ele precisa estar mais firme, mais, né, mais seguro, né? Então eu retrabalhei os amortecedores, né? Eu dei uma rebaixada nos amortecedores dele, botei mais pressão, coloquei mola esportiva, né? Umas rodas aro 17, com os pneus mais largos. E ele realmente ficou mais firme, né? Passei ele para o álcool, né, que ele era gasolina, que ele fica mais tranquilo, né, de se trabalhar e evita quebras, né, no álcool. E é isso, o carro para mim ficou muito bom, né, ficou com mais ou menos 0,5, 0,6 de pressão, né, e tá na faixa aí fazendo seus 7, 8 com 1 litro de álcool. Tá bom, para mim tá excelente, né, pro que eu queria, ficou excelente o carro, né. Dor de cabeça com o carro em algum aspecto, alguma coisa assim? Dor de cabeça não, cara, é um carro muito bom, muito gostoso. É como eu te falei, a manutenção ela é primordial no carro, né. Você tem que estar sempre trocando óleo no momento certo, fazendo as revisões, trocando água, aditivo. Quanto com isso, o carro não te dá dor de cabeça. Sempre vai estar funcionando direitinho, né. Esteticamente, só botei uma saia lateral, que não é original do Tempra, né. É um tanning, né? O aerofólio também é uma imitação do Tempra Turbo, né? Não é original do Tempra Turbo, é só uma imitação. E só isso mesmo. Tem um sonzinho também. Um sonzinho básico, igual do Edge, né? Ah, esse também. Esse tá com uma pancada ali também. Uma pancadinha boa aí. Gostado. Aqui também tem os alto-falantes em cima. Não é cara preta, não. Tranquilo. Aqui dentro. Aí o reloginho medidor de pressão da turbina, pressão de combustível, pressão do óleo, né? Mantive o painel original do Tempra, né? E o hall meter, né? Wedband. O resto tá original, bancos originais, a parte interna do carro praticamente original. Gastozinho, né? Porque são peças que não são baratas, né? A gente sabe que uma programava aí na faixa de seus R$ 1.600, R$ 1.700 hoje, né? Aqui agora foi quanto, Paulão? Acredito que eu gastei aqui uma faixa de uns R$ 7.000 nesse carro. R$ 7.000 a R$ 8.000, por aí. O princípio agora é só a parte de regulagem mesmo, que ele tá naquela fase ainda de fazer os acertos finais, né? E aí vou pintar ali o coletor direitinho, porque estava na oficina ainda. É só observação, que é uma observação com muito atenciosidade, né? Não é só colocar o kit turbo e pronto. Não. Você tem que pegar, desmontar,
trocar as bronzinas, tanto isso, de mancal como de bielas, né? E anéis, para você mais tarde não vir ter problema. Porque é um carro que veio já de aspirado, né? Então já está tudo gasto. Quando você botar a turbina, é mais pressão. Então o que pode acontecer? Abrir os bicos. Então, para não acontecer isso, manter ele original, né? Como esse carro continua original, é você trocar as bielas. Trocar, o que eu digo é os casquilhos, né? Que eu chamo casquilho, né? Bronzina de bielas, bronzina de mancal. As bronzinas de bielas, bronzina de mancal e os anéis. Além do que, esse carro, como eu decidi fazer isso, eu já decidi fazer no momento que eu já queria fazer o preparar o motor dele. Então, eu abri o motor dele, eu refiz o motor dele original, todinho original, e já implementei, né, o sistema kit do turbo. Ele é totalmente standard, não tem nada muito forçado. Inclusive, a única coisa diferente desse carro para o turbo, motor do turbo, são os pistões. E eu mantive os pistões originais, porque eles são mais retos, eles são mais taxados e eles dão mais pressão, dá mais compressão, né, no carro. E isso aí, pessoal. O pessoal aí tiver a fim de ajeitar o temprão aí, se quiser, pode entrar procurar no nosso site, no Clube do Tempra de Brasília, que nós adicionamos lá no Facebook, no grupo do WhatsApp. Lá a gente tira. Isso. Coloca nos comentários aí que vocês vão estar sempre atentos e respondem. Sim, pessoal, a gente responde o pessoal, a gente tira dúvidas, né? Ajuda. A gente tem ajudado bastante gente aí no clube, tá? Pessoal que tem dúvida, entendeu? Sempre coloca aí nos comentários que a gente está sempre tirando dúvidas de vocês, beleza? Música.